Séries, boa noite, aqui é a doutora Carla Melotti, que é médica especialista em ginecologia obstetrícia, com alimentação e oceanografia. Doutora Cláudia Padecida, médica especialista em pediatria e neonatologia. E a doutora Joyce Martins, especialista em obstetrícia, com área de atuação em sexologia. Vamos começar então na ordem. Carla, em seguida pela Cláudia, depois a doutora Joyce. No final, abriremos para alguns comentários em Zoom. Ele vai fazer algum comentário direto. Essa atividade está sendo então passada pelo Zoom, pela Fuma Zoom, também pelo Facebook e YouTube. E será pendurada, portanto, aqui no site do Conselho. Começando então, doutora Carla Melotti, por favor. Fique à vontade. Bom dia a todos que estão assistindo. Obrigada, doutor Valdemar, pelo convite. Obrigada, doutora Cláudia, doutora Joyce, pela parceria. Então, dentre as inúmeras maneiras de se homenagear a mulher, optei por falar sobre as mulheres nas suas diversas áreas de atuação. Minha intenção é relembrar as personalidades femininas importantes no mundo, no Brasil e em Goiás. Tive facilidade... Tive facilidade em escolher a primeira mulher a ser mencionada e acredito que todos compartilham da mesma opinião. Minha primeira mulher a ser mencionada tem um nome pequenino, tem um nome mais pronunciado do mundo, mãe. Mãe, aquela que possui o canal entre o céu e a terra, aquela que dá a luz, aquela que amamenta, a que instrui, a que ama incondicionalmente. Amor de mãe é a mais elevada forma de altruísmo. Uma vez me referindo às nossas santas mães, me vem à mente outros exemplos de amor e bondade. Madre Teresa de Calcutá. Em 1910, nasceu a menina Agnes. Tinha uma voz muito bonita e logo se converteu na solista do coro da igreja de sua aldeia. Aos 21 anos, partiu para a Índia, fez o noviciado, tomando o nome de Teresa. Fundadora da Congregação das Missionárias da Caridade, ganhadora do Prêmio Nobel da Paz em 1979. Faleceu aos 87 anos, foi canonizada em 2016. Foram delas as palavras: ser mulher é acreditar sempre, é dividir-se em muitas sem deixar de ser uma. No Brasil, tivemos a freira baiana, Maria Rita, nascida em 1914. Aos 19 anos, se entregou à vocação e obteve o nome de Irmã Dulce. Era valente, ia fazendo um puxadinho aqui, outro acolá. Aos poucos, leitos acabavam virando uma enorme obra social na Bahia. Faleceu aos 77 anos, foi canonizada em 2019. Santa Dulce dos Pobres, o anjo bom da Bahia, Irmã Dulce dizia: sempre que puder, fale de amor e com amor para alguém. Faz bem aos ouvidos de quem ouve e à alma de quem fala. Em Goiás é interessante citar a atuação de Santa Dica, uma líder religiosa que nasceu em Pirinópolis em 1903. Ingressou na política, participou da Revolução
constitucionalista de 1932. Faleceu aos seus 67 anos. Ela costumava citar: "As mulheres aparentam ser frágeis, mas carregam consigo uma força incomparável." Na área de medicina, na atualidade, a bioquímica húngara Katalin Karikó, 66 anos, é cotada para o Prêmio Nobel devido ao seu empenho estudando sobre o RNA mensageiro. Essa dedicação trouxe avanços que levaram às vacinas genéticas do Covid-19. E essa tecnologia também ajudará o tratamento de outras doenças. Ela relatou em entrevistas: "Nos últimos 40 anos, nunca tive nenhuma recompensa pelo meu trabalho, nem mesmo um tapinha nas costas. Me dedico a isso pela humanidade." Trazendo as vistas ao nosso país, preciso citar a médica Zilda Arns, pediatra e sanitarista brasileira, nascida em Santa Catarina em 1934. Fundou e coordenou a Pastoral da Criança e a Pastoral da Pessoa Idosa. Coordenou a campanha de vacinação SEIBE. Foi indicada pelo governo brasileiro ao Nobel da Paz ao menos 4 vezes. Seu falecimento ocorreu em 2010, nos seus 75 anos, durante o terremoto no Haiti. É dela a frase: "Amar é acolher, é compreender, é fazer o outro crescer." Uma grande representante goiana na área científica é Celina Turque, médica e cientista brasileira, especialista em epidemiologia das doenças infecciosas, hoje com 69 anos. Graduou-se em medicina na Universidade Federal de Goiás, fez mestrado em epidemiologia do Reino Unido e doutorado em medicina preventiva na Universidade de São Paulo, USP. É professora titular aposentada no Instituto de Patologia Cervical e Saúde Pública da Universidade Federal de Goiás. Foi eleita para a Academia Brasileira de Ciências em 2017. Após se aposentar, foi para o Nordeste e hoje atua como pesquisadora da Fiocruz Pernambuco. É coordenadora dos estudos sobre a ligação entre casos de microcefalia e infecção pelo vírus Zika desde 2015. Ela diz: "A ciência se traduz em muito trabalho e também em gratificação." E adentrando na área política, com Evita Perón. Foi primeira-dama da Argentina na década de 40, tornou-se um mito na história da política mundial. Foi responsável por várias políticas sociais, como voto feminino, licença maternidade, aposentadoria, férias remuneradas, entre outras. Evita morreu aos 33 anos de idade, devido ao câncer uterino. Foi dela a frase: "Onde existe uma necessidade, existe um direito." No Brasil, Sara Kubitschek nasceu em Belo Horizonte em 1908. É considerada uma das primeiras damas mais ativas da história. Inovou com a fundação das pioneiras sociais, que teve ações como a criação do Centro de Pesquisa Luísa Gomes de Lemos, dedicada à prevenção do câncer feminino em 1957. E também implantou, em 1960, o Centro de Reabilitação Sara Kubitschek, em Brasília. Faleceu aos 87 anos. Ela citava em suas entrevistas: "O perdão é a marca da grandeza." Em Goiás, tivemos Dona Gersina Borges, nascida em 1900, em Rio Verde. Mulher forte e determinada, fundou no Estado a Legião Brasileira de Assistência, a LBA. Promoveu eventos que culminaram na construção e funcionamento da Santa Casa de Misericórdia de Goiânia, creche Casa da Criança, Asilo São Vicente de Paula e campanhas para arrecadar borracha e alumínio para o governo brasileiro durante a Segunda Guerra Mundial. Ela faleceu em 1976. Dona Gersina dizia: "Ser primeira-dama é ser mãe do povo." No mundo das artes, me deparo com Gabrielle Chanel. Aprendeu a costurar
em um orfanato aos 12 anos. Entre suas principais criações estão calças para as mulheres, cabelos curtos, cardigãs, o vestido pretinho básico, o perfume Chanel número 5. Faleceu aos 87 anos. É dela a frase: você pode ser bonita aos 30, charmosa aos 40 e irresistível para o resto da sua vida. Então, retorna ao Brasil falando de Chiquinha Gonzaga, nascida em 1847 no Rio de Janeiro. Foi compositora, instrumentista e maestrina brasileira. Autora da primeira marcha de carnaval, O Abre Alas. Primeira mulher a reger uma orquestra no Brasil. Em maio de 2012, foi sancionada a lei que instituiu o Dia da Música Popular Brasileira, comemorada no dia do seu aniversário, 17 de outubro. Ela faleceu aos 87 anos. Chiquinha escreveu: não entendo a vida sem harmonia. Em Goiás temos Cora Coralina. Nasceu em 1889, na cidade de Goiás. Foi uma poetisa e contista brasileira. Começou a escrever aos 14 anos. Teve seu primeiro livro publicado em 1965, Poemas dos Becos de Goiás e Histórias Mais, quando tinha quase 76 anos. Recebeu o título de Doutor Honoris Causa da Universidade Federal de Goiás em 1983. Recebeu postualmente condecoração de Ordem do Mérito Cultural em 2006. Faleceu aos 95 anos. Cora escreveu: Se crescermos com golpes duros da vida, imagine como podemos crescer com toques suaves na alma. E como não falar do mundo dos esportes? Na atualidade, temos um grande destaque: Serena Williams, 39 anos, tenista profissional norte-americana. Com 4 medalhas de ouro, Serena é a segunda mulher campeã olímpica da história do tênis, entre homens e mulheres. Em 2012, nos Jogos Olímpicos de Londres, protagonizou o primeiro pneu, que seria um set vencido, né, 6-0. Serena costumava dizer: não gosto de perder em nada, mas os contratempos me ensinaram mais do que as vitórias. No Brasil, tivemos Maria Lenk, a mais famosa nadadora brasileira. Nasceu em São Paulo em 1915. Foi a primeira mulher a usar em competições o nado borboleta. Voltou de Munique no ano de 2000 com 5 medalhas de ouro na categoria 85 anos. Ela faleceu aos 92 anos e é dela a palavra, a frase: o esporte é um instrumento de inclusão social. Uma representante goiana que se destaca no esporte é Jane Carla, hoje 45 anos. É uma atleta paralímpica brasileira que sofreu poliomielite em infância e já em adulto ultrapassou o câncer de mama. Iniciou sua carreira na modalidade de tênis de mesa em 2003. E em 2015 iniciou os treinos da modalidade tiro com arco paralímpico. Conquistou inúmeras premiações e medalhas de ouro. Em 2019, tornou-se recordista mundial do tiro com arco paralímpico. Ela costuma dizer: se não conseguir de um jeito, tente de outro. Então, concluo com a frase de Braulio Bessa: mulher, em um só dia não cabem todos os elogios. Obrigada. Doutora Carla Melotti, bela apresentação, emocionante. História. Doutora Cláudia, por favor. Bom dia a todos. Eu quero agradecer o convite do Dr. Valdemar, meu professor e colega, da minha amiga de infância, doutora Carla, e minha recente Nova amiga e muito amiga. querida também, a Joyce, né? E também quero agradecer a todos que estão nos assistindo hoje. Em medicina, quando iniciamos uma palestra sobre algum tema, é de costume falarmos sobre o nosso conflito de interesses com aquele assunto.
No caso da live de hoje, homenagem ao Dia das Mulheres, sim, há um total conflito de interesse da minha parte. Eu realmente não sou isenta, pelo contrário, eu estou totalmente envolvida nesse tema, porque sou mulher, filha, esposa, mãe, sou a mulher que sai para trabalhar, sou a mãe que se preocupa em educar bem os filhos, sou como qualquer mulher. E, portanto, não sou imparcial na live de hoje, e é exatamente isso que vai fazer esse nosso bate-papo ficar ainda mais especial. A palavra mulher vem do latim e tem um significado incerto. Só um minutinho, gente. Não é isso. Não, mas... não, volta. É o primeiro. É o primeiro, todo isso, esse. É esse. Uhum. Então, como... Só um minutinho, gente, a gente tava com um probleminha técnico. Aí, ok. Esse mesmo. Obrigada. Uhum. Então, como eu estava dizendo, a palavra mulher vem do latim e tem um significado incerto. Já a palavra homenagem, ela vem do francês e significa demonstração de respeito. Que privilégio estar aqui hoje para homenagear as mulheres, para demonstrar nosso respeito por todas elas. Essa demonstração de respeito vem ocorrendo todos os dias desde o início dos tempos. Povos antigos cultuavam o sagrado dom da mulher de gerar a vida em seu ventre. A mulher de Willendorf, representada no slide, é uma pequena estátua de 11 centímetros, feita há mais de 24 mil anos, para representar a fecundidade e a abastança. Ela foi encontrada na Áustria em 1908. Ao longo da nossa história, renomados artistas retrataram a mulher, sua beleza, seu carisma, sua força. Sempre foi a mulher quem agregou a família, amamentou os filhos, educou os filhos e os protegeu. A figura da mãe sempre foi e é importante em todas as sociedades do nosso planeta. E hoje, vamos recordar alguns momentos importantes na vida das mulheres nos últimos 100 anos. O Dia Internacional da Mulher foi oficializado em 1921. Portanto, este ano, ele completa 100 anos. E foi reconhecido pela ONU em 1977 e passou a ser comemorado no mundo todo. Nele, celebramos as conquistas sociais, políticas e econômicas das mulheres. Vários acontecimentos levaram à criação de um dia especial para as mulheres. Um desses acontecimentos foi o incêndio em uma fábrica de camisas nos Estados Unidos em 25 de março de 1911. Ele ocorreu devido às péssimas condições de trabalho e porque uma porta estava trancada para impedir a fuga das trabalhadoras. Morreram 146 pessoas, sendo 129 mulheres. Entretanto, o verdadeiro 8 de março surgiu com a manifestação de 90 mil mulheres russas em 8 de março de 1917. Elas reivindicavam melhores condições de vida e trabalho. Esta manifestação ficou conhecida como Pão e Paz e é o marco oficial para a escolha do Dia Internacional da Mulher ser comemorado, como já disse, no dia 8 de março. E no Brasil, quais foram as conquistas das mulheres brasileiras nos últimos 100 anos? Vamos relembrar aqui algumas mais marcantes? A Constituição de 1932 concedeu à mulher o direito ao voto. Em 1943, a mulher brasileira pôde finalmente ter direito à licença maternidade. Em 1985, foi criada a primeira delegacia da mulher. Na Constituição de 1988, caiu o patriarcado no Brasil e homens e mulheres passaram a ter direitos iguais perante a lei. E em 2006, foi aprovada a Lei Maria da Penha. Aliás, eu gostaria de recordar hoje uma mulher goiana, uma mãe guerreira, a senhora Gabriela, que não mediu esforços para salvar a vida da sua filhinha,
que nasceria com uma malformação cardíaca chamada meio coração. Após incessante luta nos tribunais, ela conseguiu que seu plano de saúde autorizasse a cirurgia de sua filha em São Paulo. Uma mulher lutando pelo direito à vida de outra mulher. Sim, precisamos homenagear todas as mulheres. Anônimas, acordam cedo, muitas pegam ônibus e saem para trabalhar, para trazer o sustento para sua casa. Outras, também anônimas, deixam suas carreiras para cuidar dos filhos ou dos pais. Há ainda aquelas que se sacrificam e não formam uma família para se dedicarem ao trabalho e, através dele, colaborar com os avanços tecnológicos da humanidade. Todas mulheres guerreiras que no seu dia a dia prestam homenagem umas às outras. Falando na mulher-mãe, como não citar a talentosa Marie Curie, primeira mulher no mundo a ganhar um prêmio Nobel? A primeira pessoa no mundo a ganhar 2 prêmios Nobel e em 2 áreas diferentes. O primeiro Nobel em Física e o segundo em Química. Seus trabalhos científicos colaboraram para a criação dos aparelhos de raio-x e radioterapia de hoje. Ela dividia seu tempo entre as pesquisas, os cuidados com as filhas pequenas e aulas que ministrava em uma escola para ajudar nas despesas da família. Marie ficou viúva quando as filhas tinham apenas 8 e 2 anos. Uma mãe que, além de ganhar o prêmio Nobel 2 vezes, teve a felicidade de ver sua filha mais velha, Irene, ganhar também o prêmio Nobel de Química em 1935. E a filha caçula, Eve, foi uma aclamada escritora e ativista dos direitos humanos. Marie foi uma mulher do início do século XX, como muitas de nós hoje. Mãe que trabalhava fora de casa, criando as filhas sozinha, sem o esposo falecido, e conseguindo criar bem as filhas. Falando em mulheres empreendedoras, voltando para o nosso século, mais especificamente sobre nosso estado de Goiás, recentemente, professoras de informática da UFG criaram o projeto ADA, cujo objetivo é acabar com o estigma que a área é dominada apenas por homens. O projeto desenvolve atividades que atraem o público feminino para a informática, inclusive divulgando o respeito a respeito das mulheres que fizeram história na computação. O nome Ada é uma homenagem a Ada Lovelace. Ela estudou matemática com um professor contratado por sua mãe. Ada é considerada a primeira pessoa do mundo a programar um computador. Ela criou, em 1843, um algoritmo para programar a máquina de Babbage, considerado o primeiro computador da história. Tem um filme muito interessante, eu até sugiro para vocês assistirem, Estrelas Além do Tempo. Ele conta uma história real sobre a importância das mulheres para o homem conseguir ir à Lua. Foram mulheres negras que trabalharam nos cálculos, na programação dos computadores e no projeto da primeira nave que chegou à Lua. Realmente uma história fascinante. Inclusive, temos também que recordar e homenagear a goiana doutora Cristiana Toscano, médica, epidemiologista, professora na UFG, chefe do Departamento de Saúde Coletiva. Única pessoa no Brasil a ser convidada pela ONU para participar do Grupo Estratégico Internacional de Experts em Vacinas e Vacinação da Organização Mundial de Saúde. O grupo tem apenas 15 integrantes e está estudando principalmente as vacinas para combater a Covid-19. Sim, é uma goiana que está na ponta da luta contra o coronavírus. Após falar sobre a mulher goiana, a mulher mãe, a mulher trabalhadora e empreendedora e a mulher adolescente, vamos falar um pouquinho? Temos que recordar os ganhos que elas tiveram ao longo desses últimos 100 anos. Agora,
tem seu direito de estudar garantido pela Declaração Universal dos Direitos da Criança e do Adolescente. No mundo ocidental, podem sair sozinhas, podem se vestir como quiserem, podem se maquiar, podem dirigir, podem fazer muitas coisas, podem sonhar. Coisas que muitas de suas mães ou avós não podiam fazer. A nível internacional, temos que recordar Anne Frank, uma adolescente que viveu durante a Segunda Guerra Mundial e deixou em seu diário um legado para toda a humanidade, retratando como foi para uma adolescente viver naquela época. Temos também que falar da Malala. A Malala era uma criança de 11 anos que vivia no Paquistão, quando os talibãs proibiram que meninas estudassem no seu país. Malala criou um blog, apoiada por seus pais. Ela usava um pseudônimo e, através do blog, lutava pelo direito das meninas de seu país de voltarem a estudar. Infelizmente, o Talibã encontrou Malala e, aos 15 anos, ela foi alvejada com 3 tiros. Mostrando uma força interior muito grande, após 5 meses, ela conseguiu voltar a falar e ouvir e discursou na ONU. Em 2014, ela se tornou a pessoa mais jovem, com apenas 17 anos, a ganhar o Prêmio Nobel da Paz. Sim, as meninas não se calam. São jovens mulheres procurando fazer da Terra um lugar melhor. Aqui no Brasil, temos várias adolescentes que se sobressaem, como a baiana Ana Luísa Bezerra, que criou um sistema de purificação de água sem produtos químicos ou filtros, apenas usando a luz solar. Ela ganhou o Prêmio Global da ONU sobre o Meio Ambiente em 2020. Enfim, a mulher ao longo dos últimos 100 anos teve muitas conquistas. Mas continuamos meigas, belas, comunicativas, atenciosas, fortes e corajosas. Como eu disse no início, a palavra mulher tem um significado incerto, mas acho que nos dicionários poderia constar. Significado da palavra mulher, conjunto de todos esses adjetivos. Parabéns a todas nós. Exposição para todos que falam, doutora Joyce Martins. Nossa sexóloga, doutora Joyce. Bom dia a todos. Eu quero agradecer o convite ao Dr. Valdemar, doutora Carla Melotti. Muito bom poder estar aqui hoje homenageando essas mulheres. E coube a mim as questões aqui da sexualidade, né? E, como sempre na história, a sexualidade sempre foi vista como um tabu. Muitos mitos e um terreno muito árido, muito difícil a ser desbravado. E quando a gente fala na história da sexualidade, essa história se mistura à história de todos nós, porque todos nós somos seres sexuais. Então, vamos conhecer um pouquinho algumas mulheres que foram muito importantes nessa história da sexualidade, mulheres desbravadoras, mulheres corajosas. Desde o período paleolítico, quando nós vivíamos um sistema de matriarcado, onde, como a doutora Cláudia mostrou, as mulheres eram valorizadas pela sua fertilidade, e nós tínhamos um padrão de beleza completamente diferente do que nós temos hoje, em que os seios eram fartos, mostrando, né, essa abastança, como a doutora Cláudia disse, ventre proeminente, simbolizava mesmo essa fertilidade. Nesse período, as mulheres, enquanto os homens saíam para caçar, elas ficavam em casa, cuidando da tribo. E elas tinham um poder muito grande sobre essa tribo. À medida que os homens deixaram a caça para se dedicar à agricultura, nós passamos ao sistema de patriarcado. E até hoje vivemos nesse sistema de patriarcado, onde em vários aspectos as mulheres são oprimidas. E a nossa luta, ela é constante. Na antiguidade,
os filósofos, enquanto eles validavam o prazer masculino, encontrando justificativa de que esses homens precisavam descarregar essas energias sexuais, eles, ao mesmo tempo, postulavam várias teorias sobre o orgasmo. Eles não conseguiam entender qual seria a função do orgasmo para as mulheres. Entre uma dessas teorias, eles chegavam a acreditar que, no momento do orgasmo, as mulheres liberariam alguma semente que seria importante para que os bebês nascessem mais bonitos, porque até então não se conhecia a dinâmica da fecundação. E mal sabiam eles que nós tínhamos um órgão, clitóris, tão poderoso, 1 centímetro cúbico, 8.000 terminações nervosas capazes de nos levar à loucura. Na Idade Média, tivemos a caça às bruxas, as mulheres eram consideradas perigosas, e qualquer mulher que soubesse um pouco mais poderia ser condenada à morte, poderia ser queimada. Muitas camponesas que se prestavam à fabricação de medicamentos caseiros, com ervas, com plantas, foram condenadas à morte, porque eram consideradas perigosas, donas do saber. Imagine, então, essas mulheres conhecendo o próprio corpo e sendo donas desse próprio corpo. Um escritor argentino, Frederico Andahasi, descreve em seu romance O Anatomista, ele reproduz a história de Mateu Colombo, que era um médico renascentista, que era o maior dissecador da Itália. E ao se apaixonar por uma prostituta veneziana, ele se embrenhou a descobrir esses mistérios femininos. Então, ele foi responsável por nos trazer mais informações sobre esse órgão tão poderoso que nós temos, que é o clitóris. Explorou essa natureza feminina e acabou por desvendar essa chave mágica para o coração das mulheres. Segredo que governa a misteriosa vontade, seu amor. Era essa prostituta. Mas nós sabemos que muitos foram os obstáculos, toda a história. E, mais recentemente, em 1957, nós tivemos uma figura muito importante na história da sexualidade, a psicóloga Virginia Johnson, que juntamente com William Master, fizeram vários estudos pioneiros na área da sexualidade, foram expulsos de universidades, foram expulsos de hospitais, porque eles foram extremamente audaciosos e tiveram a coragem de construir um laboratório onde era possível observar pessoas se masturbando, casais tendo relações sexuais. Conseguiram inventar, na época, um dispositivo que tinha uma câmera e, através de um cristal, eles conseguiam observar o orgasmo feminino. Conseguiram documentar o orgasmo e, inclusive, orgasmos múltiplos. Começou-se, então, a pensar nas disfunções sexuais de uma forma diferente e algumas técnicas foram propostas desse casal que fez história, o casal Master e Johnson. Quem quiser conhecer a história deles e assistir, existe um documentário, né, que conta a história, que chama Masters of Sex. Muito interessante. Tivemos também Margaret Sanger, que era uma enfermeira e é considerada a mãe da contracepção, também foi expulsa do país, foi presa, foi uma luta constante para defender as suas ideias. Ela se uniu a uma milionária americana e juntas elas conseguiram que um cientista desenvolvesse a primeira pílula anticoncepcional em 1960, a Enovid, que foi proibida nos Estados Unidos até 1965. E é um marco, a primeira pílula anticoncepcional, porque a partir de aí nós podemos separar o sexo reprodutivo do sexo prazer. Fez toda a diferença quando as mulheres puderam, então,
decidir quantos filhos elas queriam ter e puderam começar a usufruir um pouco mais das relações sexuais, pensando no próprio prazer, que até então não era valorizado e nem permitido. Ellen Kaplan, já mais recente, é uma médica e terapeuta sexual. William Master e Virginia Johnson, eles fizeram um ciclo de resposta sexual onde nós não tínhamos o desejo. Então, Ellen Kaplan, analisando essa resposta sexual da forma como Virginia e William tinham feito a proposta, ela verificou que o desejo era uma parte importante na resposta sexual. Então, nós hoje temos, né, uma resposta sexual um pouco mais completa, mas vocês vão ver que há uma diferença entre a resposta sexual feminina e a masculina. E ela fundou a primeira clínica nos Estados Unidos para as desordens sexuais, dentro de uma escola médica. Para vocês verem, é uma coisa tão mais recente, né? Quando a gente pensa aí na Virginia Johnson, 1957, Ellen Kaplan, em 1909, ela nasceu, então em 1960 também, ela estava aí atuante nessa área da sexualidade. Tudo muito recente. Cher Height escandalizou os Estados Unidos ao divulgar o relatório Height, onde ela valorizava as questões relacionadas ao prazer feminino. Ela era sexóloga. E esse relatório trouxe para nós muitos dados até então não discutidos. Ela observou já nesse período aí que 70% das mulheres elas não tinham orgasmo. E começou-se a questionar o porquê disso. Observando que muitas vezes o estímulo não era adequado, não havia estímulo. Clitóris, que é o principal órgão responsável pelo prazer. O prazer feminino, ele é mais subjetivo. Achava-se que as mulheres deveriam ter prazer com a penetração e a maioria das mulheres não vão ter prazer só com a penetração. A gente ainda mantém esses números. 70% das mulheres só irão ter prazer se tiver o estímulo direto do clitóris. Seja durante a penetração, seja antes da penetração ou depois. Seja pelo parceiro, seja pela própria paciente. Com isso, ela abriu caminho para que se pudesse discutir mais as questões do prazer feminino. Que as mulheres pudessem buscar esse prazer, ser donas do próprio prazer. E não simplesmente estarem numa relação por obrigação. José Marie Basson, psiquiatra canadense, questionou também essa resposta sexual e nos trouxe algo novo, separando o desejo feminino em desejo espontâneo e desejo responsivo, sendo que nos relacionamentos longos, esse desejo espontâneo, ele desaparece, vai reaparecer em raras ocasiões, mas permanece o desejo responsivo. Nós não vamos entrar em detalhes aqui, que o objetivo é homenagear as mulheres, mas vale a pena conhecer essas diferenças, conhecer essa resposta sexual, né, que é cíclica para as mulheres e é linear para os homens. Foram várias teorias desenvolvidas por Marie Basson, que ainda fazem parte do nosso dia a dia. Doutora Carmita Ávido, quem eu tenho um apreço muito grande, um carinho enorme, minha mentora na sexualidade, tive o prazer, era um sonho, tive o prazer de fazer minha formação em sexualidade com ela, lá no PROSEX. Ela é a fundadora do PROSEX, que é o Programa de Estudos em Sexualidade da USP, de São Paulo. A doutora Carmita fez um grande estudo sobre a vida sexual do brasileiro em 2004. Em 2008, esse estudo foi atualizado e novamente em 2016. E é uma pessoa extremamente atuante até os dias atuais, serve de inspiração para todos nós. Quem conhece o PROSEX sabe o quanto o trabalho de lá é maravilhoso e serve mesmo, né, como eu disse, de inspiração para a gente fazer o nosso trabalho aqui. Não poderia citar uma pessoa que eu gosto muito também, Regina Navarro, psicanalista, que é extremamente polêmica, e nos leva a reflexões sobre essas novas formas de amar, sobre uma monogamia que hoje está em crise, e ela traz a ideia da monogamia como escolha, não uma. Ana Canosa,
Não sei se todos conhecem, é psicóloga. É uma musa também da sexualidade nos tempos atuais. Tem vários livros, artigos, um podcast maravilhoso, que se chama Sexoterapia, e sempre traz informações e muitos questionamentos sobre a sexualidade. Regina Navarro, Ana Canosa, trazem muitas discussões também sobre a diversidade. Nós precisamos estar muito atualizados, estar atentos. O é da diversidade, seja sexual ou seja em outros aspectos. E aí eu quero falar um pouquinho, né, da sexualidade em Goiás. Nós tivemos a primeira jornada de sexualidade em 1994. Em 1999, a segunda jornada de sexualidade. Lembrar que sempre foram apoiadas pela Sociedade Goiana de Ginecologia e Obstetrícia. E eu sempre me emociono aqui, né, de falar dessa pessoa especial. E é uma mulher incrível, não vou dizer foi, continua sendo. Ela continua viva, né, em tudo que a gente aprendeu, em tudo que a gente faz. O pouco que nós aprendemos na faculdade sobre sexualidade foi graças à doutora Mariluz. E quando a gente conversa com profissionais de outros estados, existem alguns que não tiveram noção nenhuma de sexualidade e nós tivemos a grata satisfação de tê-la como professora. Doutora Mariluza não se contentou em simplesmente ser médica para compreender melhor a sexualidade. Ela foi fazer psicologia, se embrenhou nesse caminho da psicologia. E em 1999, ela criou o ambulatório de transexualidade do Hospital das Clínicas da Universidade Federal de Goiás. Foi um dos primeiros ambulatórios de transexualidade. Até hoje a gente é referência no Brasil. E doutora Mariluza sempre nos auxiliou nessa formação acadêmica, sempre promovendo cursos, jornadas, que pudesse nos colocar em contato com esse tema tão importante. E aqui eu trago colegas que estão no nosso dia a dia. Eu sei que a Sandra está por aí, que apareceu aqui na nossa tela, né, no início. Doutora Sandra, doutora Márcia Regina, quero fazer essa homenagem para vocês. E também lutaram muito para que a sexualidade fosse um tema discutido, debatido, e que a gente pudesse ajudar esses pacientes com disfunções sexuais, e ao mesmo tempo prevenir que essas disfunções aconteçam. Então, em 2002, foi realizada a terceira jornada goiana de sexualidade humana. Depois, nós tivemos uma educação continuada, em 2003, e da mesma forma, a Sandra, a Márcia, sempre muito atuante. Aí nós tivemos uma pausa, né, nas questões aí da sexualidade, em termos de eventos. Continuou tendo alguns eventos, mas assim, algumas palestras dentro da própria jornada de psicologia. Em 2017, a Sandra foi convidada novamente pelo Dr. Maurício para que fizesse uma educação continuada voltada para a sexualidade, e eu tive a honra de participar. Eu, doutora Aline, doutora Lorena e nosso querido doutor André, que hoje é o chefe, né, do ambulatório de transexualidade do HC. E aqui eu quero colocar, né, todas essas nossas goianas que fazem diferença nas questões da sexualidade, que como eu disse no início, não é um caminho fácil, mas que nós estamos aí nessa luta. Então, doutora Mariluza, doutora Márcia Regina, doutora Sandra Portela, doutora Helenice, doutora Margarete, doutora Aline, doutora Lorena Apolinário e doutora Clarissa Marini. Meu carinho por todas elas, o meu respeito pelo trabalho de cada uma delas. E aí eu queria ler um poema que eu fiz para o Dia das Mulheres, e eu quero terminar minha fala homenageando vocês com esse poema. Mulheres. Mulheres que são luz. Mulheres que dão vida. Vivem de vida. Em lutas, projetos, desafios. Mulheres fortes. Fraquejar, ter gente. Mulheres que são afeto, colo, bronca e cuidado. Mulheres que sonham e choram. Mulheres apaixonadas, que amam,
que transam e se permitem ver sua sexualidade de forma descomplicada. Mulheres que são anjos, mas também brigam, irritam e sofrem as mudanças da lua, as variações dos ciclos hormonais, fases da vida, e rebolam, se acolhem, sonoridade, sororidade, palavras que curam e ensinam os filhos. Dão exemplos. Simplesmente, mulheres. Eu, você, todas nós. Beijo grande para todas essas mulheres maravilhosas. E aí, doutora Joyce, bela apresentação. Maravilhoso. Vou abrir com as pessoas aqui conosco. Tela, acho que palavras, isso, que bom saber que essas meninas estão todo mundo aí assistindo. Sandra, Portela, professora sexóloga, João Batista também é sexólogo. Tem mesmo, adoro. Fala, Johnny. João Batista, quer fazer um comentário? Abre o seu áudio, nós estamos te vendo perfeitamente. Bom dia a todos. Quem está me ouvindo faz um ok. Assim. A primeira coisa que eu quero dizer é que vocês estão muito lindinhas. As falas muito coerentes, muito preenchedoras. E ultimamente, nessa última semana, que eu ouvi de frases sobre mulheres, eu consegui destacar uma. As mulheres são metade da humanidade. A outra metade, elas são mães. Então, minhas queridas, vocês preenchem a grandíssima maioria do universo. Se o universo, porventura, fosse muito mais feminino, seria muito melhor. E a parte melhor que eu tenho, aí para o Diano, Gilberto Gil, é a minha parte feminina, com certeza absoluta. Não tenho nenhuma dúvida disso. Doutora Amelote, uma fala muito bem posta, pausada, fazendo aí uma coxa de retalhos ao redor das grandes mulheres de destaque. Sempre gosto de pessoas que falam do mundo, do Brasil e de... Porque, como eu diria em todas as nossas falas, piqui, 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 Goiás está aqui. Então, eu gosto demais disso. A doutoria Cláudia também, muito, muito bacana, colocou aí logo no começo, olha, eu tenho conflito de interesse mesmo, eu sou mulher, é isso aí. Esse começo bacana. A última doutora, né? Eu poderia qualificar ultimamente The Woman in Red, né? Mulher em vermelho. Tá sempre vestida muito bem posta, muito colorida e fazendo colocações extremamente pertinentes, né? com a sua verve, com a sua simpatia, agradabilíssima, né? Fico feliz demais de ouvir as três em sobre sexualidade aí, findou muito bem, né? E também uma questão de apreço, humildade em citar as suas parceiras aqui em Goiânia, é importantíssimo, porque ninguém é alguma coisa sozinho. Então, assim, nós temos um pouco de igualdade, liberdade e muita
fraternidade, né? Que às vezes as pessoas não falam. Então, esse abraço, essa sua fala fraterna em relação às suas irmãs, mulheres, sexólogas aqui, eu fiquei fã. Para mim, todos vocês, adorei ouvir tudo, prestei muita atenção, e como sempre, eu aprendi e aprendi aquilo que vocês disseram. Valdemar, parabéns aí pela atitude, amigão. Valdemar, o inconstante, o homem que dorme 3 horas por dia, com um olho aberto, e o resto está o homem é forte. Então, um abraço a vocês. Vocês têm aí um ótimo domingo. Obrigado, João Batista Alencastro. Doutora Sônia Portela, os comentários, como sexóloga. Bom dia a todos. Primeiro, eu quero parabenizar a todos aí, foi excelente, como o João disse, né? Foi excelente a fala de vocês, correndo o mundo, a vida, né? Dos anos para trás, todas essas mulheres que fizeram parte, que fazem parte dessa nossa história e das grandes mudanças que a gente teve. Eu fiquei muito emocionada com a fala das adolescentes, né? Emocionada no sentido de ver o quanto a gente... emocionada e esperançosa de ver quantas mudanças acontecem no mundo por essas mulheres novas que estão aí enfrentando e fazendo grandes mudanças. Isso é muito importante a gente ver e reconhecer e ter essa esperança, incentivar, né, outras adolescentes que convivem com a gente, filhos, sobrinhos, para que elas possam crescerem enquanto mulheres, para que não sejam limitadas ou podadas no seu crescimento, no desenvolvimento, porque tem um potencial enorme. Claro, a gente está falando Dia das Mulheres, mas, sim, é todos os adolescentes, que eles possam crescer em sua grandiosidade, que eles possam mostrar todo o potencial que apresentam e fazer um mundo melhor para todos nós. Muito bom, agradeço, parabéns a todas. Obrigado, doutora Sandra. Os comentários aqui rapidamente sobre a fala da doutora Carla, que foi belíssima. A doutora Carla tem capacidade de fazer coisas que parecem pequenas, falarem grandes, né? Já conheço há muitos anos, e faz isso de forma impecável. A sua fala com o Ipiri Satá e a doutora professora Celina Tucci, e no trabalho do Zika vírus, microcefalia, lá no Pernambuco. Ela foi, uma professora aqui da Universidade Federal de Goiás, da UFG, e aposentaram-se como professora da Universidade Federal do Pernambuco. A professora Celina Turque fez uma homenagem a ela na data que ela conseguiu fazer a conexão entre a infecção do Zika vírus e as condições de maus resultados das lesões cerebrais fetais e recém-nascidos. Foram dramáticas, são dramáticas. Em homenagem a ela aqui em Goiânia, pelas entidades médicas, e ela foi eleita naquela data uma das 10 personalidades do mundo que influenciam no resultado da alta tecnologia e da ciência. Então, merece toda a nossa consideração por ser goiana e por ter tido tão grande relevância para a humanidade. Na fala da doutora Cláudia, peguei duas coisas importantes. Uma foi a professora Cristiana Toscano, que nós entrevistamos aqui nesse estúdio. A professora Cristiana merece toda a nossa consideração por ser também professora da UFG e ser, portanto, pedir esse convite a participar de tão esperada vacina contra essa pandemia que tanto nos atormenta ainda. E, em relação a Infran, que era uma irmã, estou para a Holanda assistindo Hitler, sua família, ainda criança, pré-adolescente, escondida no prédio em Amsterdã, depois foi encaminhada ao final da sua vida no campo de concentração já na Polônia. O Diário de Infantes, quem não viu, vale a pena ter uma verdade de vida extraordinária. E na fala da doutora Joyce, sexual, né? Obedeceu a censura do horário. Foi histórico. Sem censura. Achei importante.
E a professora Camila também, melhor procuração, porque é uma pessoa universitária, que tem grandes projeções nas suas publicações. Ele era de entrevista, trabalho de entrevista, na Paulista, entendendo a mulher todo, seu desejo, já, enquanto a mulher gosta de sapatos, bolsas, perfumes, tratamentos, filhos, e o sexo. Vamos mudar a lista? Dá para mudar a ordem da lista? Ou cartão de crédito. É tudo, a gente dá conta de tudo, tudo ao mesmo tempo. Diz que tá, Valdemar, tá sem som. Tá sem som. Tá com som? Tá, Sandra? Pessoal aí de casa, tá com som? Tá sem som? Deixa eu trocar. Baixinho, ela tá bem baixinho. Alô? Me ouvem? Sim? Então, finalizar dizendo que as mulheres são equilibristas, são maravilhosas, conseguem ser fêmeas, conseguem ter sua vida sexual do formato que deseja, conseguem ser mães, conseguem ser esposas, conseguem ser profissionais, conseguem ganhar dinheiro, conseguem ter proteção social, tudo ao mesmo tempo. Por isso são equilibristas, né? Portanto, a todos vocês, a nossa homenagem pessoal e institucional. E para finalizar, então, nossa live, já com quase uma hora de execução, vou retornar, então, aqui na sequência a doutora Carla, a doutora Cláudia, a doutora Jorge, para que façam as suas considerações finais. Doutora Carla Melotti, por favor. Só tenho que agradecer essa atenção de todos. O tempo é um bem precioso, não retornado, não reciclável. Muito obrigada por compartilhar o tempo de vocês conosco. Bom domingo. Também quero agradecer e desejar um bom domingo para todos. Obrigada. Bom, eu quero terminar agradecendo vocês e dando um conselho. Sejam mulheres em sua plenitude. Não abram mão de nenhuma das áreas de vocês, de nenhuma parte, porque nós somos um todo. E gosto sempre de lembrar a frase de Simone de Beauvoir: não se nasce mulher, torna-se mulher. Então, que nós possamos descobrir a cada dia esse interior que nós temos, esse potencial maravilhoso que nós temos. Obrigada a todos. Já encerrando, então, essa é uma atividade do Instituto Premego, Conselho Regional de Medicina de Goiás. Agradecer ao Paulo Vence, presidente dessa casa, e seus conselheiros. Nosso recurso humano Regis aqui conosco, que permite que essa execução seja possível. Toda essa atividade vai ficar então pendurada no site do Premego, eternizada lá. Quem desejar acessá-lo, faça. É um grande aprendizado. Parabéns a todas as meninas que estavam aqui e todos que nos assistiram. Um bom dia, bom domingo e um forte abraço. Tchau.